멤버가 있어서 진짜 감사합니다. 정말 저는. 저도 그래요. 네. 그건 맞지. 뭐 BTS니까 까본 거지. 아무것도 못했을 거예요 정말로. 저. 아, BTS니까 이렇게 할 수 있지. 그러니까 앞으로 언제까지 우리가 같이 할 수 있을지 모르겠지만 정말 오래오래 우리가 설사 옛날처럼 이렇게 멋있게 춤을 추고 하지 못하더라도 나는 방탄소년단의 RM으로 있고 싶거든요. 그래서 이 진심을 알아줬으면 좋겠고 지금 잠깐 우리가 멈추어주고 회의해주고 쉬어도 더 앞으로의 많은 시간을 위해서 나간다는 점. Fala com a gente, qual é a sua Nath? E eu sou a Isa. O que a gente veio fazer aqui hoje? Hoje a gente veio falar sobre o hiatus do BTS. Ontem foi um dia agridoce na história do ARMY com o BTS, né? A gente tá acostumado, né, a ter o BTS Festa todo ano, né? Celebrando sempre o aniversário de debut dos meninos. É sempre um momento muito doce, muito leve, muito divertido de confraternização da gente com eles. E a gente tava esperando talvez um anúncio de um novo MV, dentro das três titles que eles fizeram novas pro Proof, ou então uma nova turnê, tipo, não turnê mundial que fosse muito longo por causa do exército, mas talvez adições de mais shows, talvez qualquer outro tipo de anúncio. Em vez disso, a gente recebeu um anúncio de hiatus, que pra muitas pessoas ativa um gatilho especial, porque a gente já viu essa história antes com outros grupos que se diziam entrar em hiatus, na verdade foi um disband. Então assim, a gente tem muito o que falar, muito o que acalmar vocês também, muito o que dar a nossa opinião, muito o que falar, o que que a gente acha de tudo isso que aconteceu na live do BTS ontem, o que que eles falaram, o que que eles não disseram, mas o que a gente já sabe. Enfim, tem muita coisa que a gente quer conversar com vocês hoje. Se você já chegou nesse vídeo, se inscreve nesse canal, dá like, comenta, a gente cobra o BTS a beça aqui. Esse é o nosso momento de se abraçar, de se reconhecer, de fazer amizade um com o outro, e esse é o canal pra você, se você gosta desse tipo de conteúdo. Se também é um tipo de conteúdo que te agrada, tem um valeu aqui, né, que é um novo recurso do YouTube pra você ajudar seus criadores. Se você se sentir tocado com essa mensagem, quiser doar alguma quantia pra gente, vem com a gente. E a gente tem outros avisos hoje também, porque hoje é meio que um BTS Day. Se vocês quiserem conversar um pouquinho mais sobre toda essa situação do BTS, mas a gente vai fazer uma live hoje, vem conversar ao vivo com a gente pra gente conversar um pouco mais. E também a gente vai assistir ao vivo lá na Roxinha o Festa inteiro. A gente vai assistir tudo e comentar com vocês também ao vivo. Então não deixa de conferir esse dia especial, né, em homenagem ao BTS. E também é muito importante vocês seguirem a gente lá na Roxinha pra acompanhar tudo isso. E nas nossas redes sociais também. Nossos Instagrams pessoais, o Instagram do canal. A gente tá em todo lugar, é só procurar. Bom, vamos começar explicando o que que aconteceu, né? Todo ano a gente tem o Festa, que é a comemoração especial de aniversário dos meninos, como a Nath já disse. E esse é o nono aniversário dos meninos. Eles sempre trazem diversas coisas nessa época, né? São, às vezes, dance practices antigos, vídeos antigos que a gente nunca teve acesso, mas agora a gente tem, fotos promocionais, diversas coisas que sempre, todo ano a gente tem, e esse ano não seria diferente. E aí chega em um momento, né, num certo momento, mais ou menos perto da data realmente, que foi o debut do BTS, a gente tem um vídeo deles sempre sentados, conversando com a gente, se divertindo, às vezes bebendo, comendo, e a gente sempre se divertiu muito vendo Festa. Esse ano também foi muito legal, foi um momento de muita descontração, um momento de conversar com os meninos, e até que eles chegaram em um momento que eles começaram a discutir o que seria essa nova era do BTS, que eles estariam entrando a partir de agora. E uma das coisas interessantes desse Festa é que a gente tá falando muito dessa nova era que o BTS vai entrar, e o comeback que eles fizeram agora, recentemente, foi realmente celebrando o passado do BTS e todas as eras que eles tiveram até então, já que foi um álbum de antologia, né, onde a gente celebrou toda a discografia maravilhosa dos meninos. E no próprio comeback, né, a música title era Yet To Come, que eles estavam realmente falando sobre o futuro, né, que o passado foi maravilhoso, mas que o melhor ainda estaria por vir no futuro. Então é muito interessante que ele já vem falando nessa live de uma nova era que realmente vai vir agora, depois de toda essa celebração do passado. 지금도 팬들을 생각하고 막 그런 걸 생각하면 암호를 해서 막 다시 너무 좋은 모습을 보여주고 싶어. 대학 축제 영상도 맨날 올라오잖아요. 아니요, 아니요. 그런 거 보면서 막 와, 그래 우리도 지금 하면 사람들이 막 봐주고 그럴 텐데. 근데 지금 방향성을 잃었고 사실 지금 멈춰서 뭔가 내가 생각을 해서 다시 좀 돌아오고 싶은데 내가 이런 걸 얘기하면 되게 무례한 것 같고 팬들의 기대를 저버리는 것 같고 뭔가 우리는 팬들이 키웠는데
나는 그들의 기대에 보답하지 못하는. A live foi bem dolorosa de assistir, né, pra nós que somos fãs, porque eles foram muito honestos, muito sinceros mesmo, e falaram diversas coisas. E eles falaram até desse sentimento de talvez eles estarem desapontando os fãs que têm tanta expectativa pro trabalho deles. Eles falaram a beça nessa live. Eles abriram a live dizendo que eles já não estão morando mais juntos, o que pra eles é uma novidade, né? Eles moram juntos há mais de uma década. Pra alguns deles são 13 anos morando juntos. E eles falaram que agora que eles não moram mais juntos, eles percebem o tanto que eles são diferentes um do outro. As casas de todos são diferentes, as decorações que cada um escolhe é diferente. Eles realmente não têm quase nada em comum quando o assunto é vida adulta, e eles mal sabiam disso. E que eles pensavam que talvez morarem juntos fossem alguma coisa que fosse um detrimento pra amizade deles, mas agora, por incrível que pareça, eles estão mais juntos e mais próximos do que nunca antes. Então esse momento separado foi muito bom pro crescimento deles. Eles chegaram a dizer também que a Covid foi um momento muito meio que doloroso pra todo mundo. Todo mundo sabe por quê, obviamente não precisamos nos alongar quanto a isso, mas que foi um momento que eles tiveram que tomar algumas decisões, porque a gente tava vivendo um momento atípico no nosso universo, que eles não sabem se são as decisões certas que eles tomaram, dos 4 singles que eles escolheram, mas que eles não querem se arrepender disso, eles não se arrependem disso, porque foi o caminho que trouxe eles até aqui. Mas que eles chegaram num lugar, né, na carreira deles, onde eles estavam se sentindo perdidos como grupo mesmo. Qual que era o som do BTS? Qual que era a mensagem que o BTS queria passar daqui pra frente? Eles estavam muito confusos quanto a isso. E não é de agora, desde ON eles se sentem perdidos com isso. Eles se sentem perdidos desde aquela época. Eles não sabiam qual era o próximo passo e eles ficaram um pouco receosos. E também eles sempre tiveram medo dessa coisa do debut solo, de como é que seria encarar um palco sem os outros 6 do lado deles, né, de cada pessoa ali envolvida. Então tudo isso foi mencionado na live. Eles também disseram que as pessoas sempre cobram muito deles. É muito fácil cobrar coisas de pessoas numa plataforma tão grande igual a deles, né? Eles cobram performances incríveis, eles cobram tudo isso. E a galera tem cobrado muito. Vocês vão performar BTS Run? Vocês vão fazer essas músicas um pouco mais poderosas que vocês faziam no passado? E eles falaram que eles estavam com o coração tão conflituoso que eles não achariam justo com a gente eles se reunirem em cima de um palco, entregando performances como Mic Drop, Fake Love, que a gente tanto quer ver, com esse coração, que eles estão assim divididos, sem saber o que fazer, e que esse tempo, que vai ser um hiatus, que vai ser um respiro, que vai ser uma pausa, é o que eles precisam pra voltar melhor daqui pra frente. Mas se a gente for olhar os indícios do passado, eles já estavam ali, apesar dessa informação ter sido um pouco chocante, porque no BTS Festa, sei lá, nosso momento de confraternização com eles com os outros, a gente não fica esperando uma coisa tão chocante assim. Nunca houve em quase uma década. Mas se você olhar bem, colocar a mãozinha na consciência, os indícios já estavam ali. Uma das coisas mais marcantes da história do BTS foi no Mama de 2018, onde eles foram extremamente honestos com a gente. Eles choraram em cima do palco ao ganhar o prêmio, falando sobre o fato de eles terem cogitado naquele ano um disband de tanta pressão, de tanta coisa que eles estavam passando naquele momento. Quando a gente vai olhar a história do BTS, eles foram realmente um grupo que seguiu caminhos bem diferentes do que a gente está acostumado a ver no mundo do K-pop. Eles realmente foram pioneiros em muita coisa que eles alcançaram. E não teve outro grupo, pelo menos em popularidade internacional, pra eles poderem se espelhar e falar, olha, isso aqui dá certo, isso aqui não dá certo. O que a gente vai fazer aqui? Vamos nos espelhar em outro grupo que teve esse mesmo caminho que a gente. Não, eles foram os primeiros, então realmente não dava pra saber se as decisões que eles estavam tomando eram as melhores naquele momento ou não, porque eles não tinham pra quem se espelhar, em quem olhar. Eles nunca vão saber se o que eles fizeram nessa carreira deles internacional de 2017 pra cá foi todos os passos corretos, porque eles não têm ninguém que fez antes deles, eles são os pioneiros. E uma dessas coisas é optar por não ter carreira solo. Isso é muito incomum no K-pop. Inclusive, o RM chega a dizer, agora que a gente vai debutar solo, depois de quase 10 anos juntos, é tarde, é muito tarde. Muito eles tarde. Sempre optaram, né? Era uma marca do BTS estar sempre junto, performando enquanto 7. Nós somos 7. Exatamente. Sempre. Ainda bem que nós somos 7. Isso é incomum no K-pop. Eles não sabem se eles fizeram certo esperar até agora. Mas, enfim, não tinha como eles terem bola de cristal. Eu acho que eles fizeram o melhor que eles poderiam, porque eles alcançaram lugares inimagináveis pra qualquer artista no mundo. E, bom, performando juntos há tanto tempo, gente, eles se tornaram os seniors mais ativos da história. Nunca teve antes na história um grupo com a sua formação original se manter por quase 10 anos performando e promovendo músicas todo ano sem cessar. O BTS alcançou um marco histórico. Na live eles chegaram a falar que eles querem se aprimorar enquanto produtores, alguns até falaram sobre a atuação, sim, Jin, estamos olhando pra você. Eles chegaram a dizer tantas coisas que eles querem fazer, o T até chegou a mencionar sobre coisas que ele quer fazer que ele não tem nem coragem de dizer pras pessoas. E cara, os indícios já estavam todos aí, um grupo que mal promovia nada sozinho, tava fazendo um tanto de coisa sozinho, como abrir os seus próprios Instagrams pessoais, o Suga promovendo Death Death,
plenos pulmões, tanto no canal do BTS quanto aparecendo no MV. E o Hope, talvez seja o quê? O maior indício de todos, indo performar no Lollapalooza. Eles já tinham feito featurings antes. Agora, performar sozinho num show, solo, nos maiores festivais do mundo. Cara, o BTS realmente estava anunciando uma coisa grande pra gente antes mesmo deles falarem o que ia acontecer. E quando a gente olha pros meninos do BTS, eles são caras muito jovens, né? Eles têm ali entre 25 e 30 anos. Muitas pessoas, né? Muitos ARMYs conheceram eles há pouco tempo, muitos por causa da pandemia. Mas quando a gente vai parar pra olhar a história deles mesmo, eles já estão juntos há 10 anos como um grupo. E todo artista, quando a gente vai olhar, né? Que tá chegando na marca dos 10 anos, não tá exatamente da mesma forma que estava no início. Por exemplo, a Taylor Swift, perto dos seus 10 anos de carreira, ela estava se aventurando em outras áreas, procurando mais um folk, né, lançando Folklore, o Evermore. Enquanto a gente vai olhar nos 10 anos da Rihanna, ela lançou Anti e nunca mais ela lançou nada até agora. Ela está se mantendo relevante de outras formas, mas ela transformou a carreira dela de uma outra forma. Então, realmente, nos 10 anos de carreira, você se torna um veterano de indústria. Uma década é muita coisa na carreira de qualquer entertainer. E raros são os que conseguem permanecer promovendo como no início. Ainda mais tratando de não só uma, mas 7 pessoas. São 7 vidas, agendas, gostos e decisões diferentes. E ainda mais quando a gente pensa no K-pop, né? Que 10 anos equivale ao quê? A 50 anos pra outros artistas. Porque, assim, muita coisa que esse povo faz, gente. É muita promoção, é muito comeback o tempo inteiro. Show de variedade, é um tanto de coisa. Suga muito também. Fandom suga muito, exatamente. É muita cobrança em cima deles. Então, 10 anos é muito tempo. Então, o que o BTS fez foi algo muito louvável, né? 10 anos juntos, promovendo todos os anos, com comeback todo ano, com todos os meninos da lineup. Porque quando a gente olha no K-pop, gente, é normal chegar ali pro 7º ano e as coisas começarem a mudar, porque você já vira um veterano de indústria. O exército vem menos promoções. Então você realmente já é visto como um sênior mesmo. Às vezes, o 7º ano de um grupo significa até o disband, gente. E graças a Deus, nós ARMYs não tivemos que nos preocupar com isso. A gente tem que pensar aqui que os meninos, eles estão tomando as melhores medidas possíveis pra tornar o BTS ainda maior. Cara, e parece que tem alguém dentro da HYBE que tá vendo os nossos vídeos. Porque se você olhar todos os nossos análises nesses últimos 2 anos na carreira do BTS, não só do BTS, mas de vários outros grupos, a gente preparou um vídeo maravilhoso que vai entrar no fim de semana sobre isso de promoções solos. O vídeo da Nayeon do Twice também da semana passada foi sobre isso, ou seja, tem muitos vídeos recentes da gente falando sobre esse assunto de promoções solos. Era a única coisa que nos preocupava enquanto ARMY. A gente tinha medo do BTS flopar? Lógico que não, mas a defasagem deles em coisas solos era um pouco preocupante pra gente. Eles até chegaram a falar na live, gente, não tem como eles cantarem Fake Love com 90 anos pra sempre. Não tem como um grupo ficar junto pra sempre. É impossível, as pessoas envelhecem, as coisas mudam e tá tudo bem. O que vai fazer o legado deles permanecer, principalmente eles tendo que enfrentar um exército iminente e afins, são essas promoções solos. A importância disso no K-pop é inenarrável. Era a única coisa que o BTS não tava fazendo de acordo com o script que um grupo de K-pop tem que seguir. E esse Atos, na verdade, é muito bem pensado. Além de descansar a imagem do BTS, que há não muito tempo atrás chegava até a virar chacota. Ah, esses meninos voltam de 6 meses. Isso é muito bom pra descansar a imagem do grupo. Não é de todo ruim um hiatus. Olha, quando a Adele vem, todo mundo para pra ver. Até mesmo o Blackpink demora milhões de anos pra fazer um comeback. Mas quando vem, todo mundo fica curioso em entender o que vai estar por trás daquela música. Isso vai ser bom pra imagem dele. E ao longo dessa pausa, a HYBE desenvolveu um plano de ação pra eles promoverem o que é seu CD solos. Não vai haver mais mixtape pros meninos, e sim álbuns físicos, as músicas que eles trabalharem vão ter alto valor de produção, vão ser colocadas nas plataformas digitais, vão ser colocadas nas plataformas de streaming. Gente, não é que a gente vai perder o BTS, a gente vai ter 7 vezes mais conteúdo dos meninos. E o primeiro que vai carregar esse legado aí é o J-Hope, né? Ele já deu os primeiros passos. O álbum dele tá em estágio avançadíssimo, inclusive ele vai performar solo no Lollapalooza, ou seja, o plano tá todo vapor. E uma coisa pra deixar a gente feliz é que eles falaram que eles não vão parar com o Run BTS, que é o programa de variedade que eles têm. Eles vão continuar gravando pra manter a imagem deles juntos ali pra gente. E como a Nath mesmo já disse, carreira solo é muito importante pra um grupo e quando bem feita, pode mudar a carreira do grupo inteiro. A gente olha, por exemplo, a carreira do Girls' Generation. Elas debutaram em 2007. No 7º ano do grupo já começaram as carreiras solos. Todas as meninas hoje são extremamente consolidadas. Algumas aparecem direto em programas de variedade, algumas são atrizes, outras têm carreiras solos. Muito bem consolidadas na Coreia. E agora elas estão voltando pra um comeback. Elas conseguiram se manter relevante na indústria por 15 anos. Muito disso com carreira solo. Descansando a imagem do grupo e dando novas facetas pras meninas. A gente tem também o caso do 2PM, onde a gente tem atores dentro do grupo, né? O grupo deu um hiato, a gente pôde acompanhar a carreira de atuação do Taekyung, que entregou pra gente 20 anos no ano passado. A gente tem também o Junho do grupo, que ganhou o Baekseng de melhor ator por The Red Sleeve, que foi o drama que ele fez. Ele foi o primeiro idol a ganhar esse prêmio. Ou seja, a gente conseguiu ver outros lados
dos nossos idols. Por isso que o 2PM permanece no topo. O Shinee também fez isso muito bem. Quando 3 dos meninos foram pro exército, o Taemin ficou, promoveu ainda mais a sua carreira solo. E agora foi a vez dele ir pro exército. E a gente tá vendo o Minho atuando, a gente tá vendo o Wonwoo e o Ki fazendo carreiras solos, aparecendo em programas de variedade. E o nome do Shinee permanece na boca do povo. E até mesmo o Blackpink, que a gente vê que fica muito tempo sem lançar comeback. A gente tem quase 2 anos desde a última música lançada pelas meninas como um grupo. Mas a carreira solo das meninas tá sendo muito bem administrada. A gente tá tendo várias músicas solo, a gente tá tendo as meninas embaixatrizes de marcas internacionais. E com isso, o nome do Blackpink permanece relevante, mesmo sem lançamento de música. A Isa deu exemplos aí de como a carreira solo alavanca os grupos. E na pop não é diferente não, tá, gente? O Jonas Brothers fizeram aí uma carreira muito consolidada junto, desde os seus anos na Disney até eles virarem adultos. E quando eles se separaram, ou seja, um hiato, eles nunca se separariam de verdade, porque eles são irmãos, eles não são amigos que cantam juntos. Mas assim, cada um deles foi pra sua empreitada solo. O Nick deu pra gente uma carreira solo belíssima. O Joe se juntou aí ao DNC e deu pra gente hinos como Cake by the Ocean. E quando foi a vez deles voltarem anos depois, já casados e adultos, eles nos deram Sucker. I'm a sucker for you. A galera de Sucker foi direto pro top 1 da Hot 100. Eles nunca tinham tido isso na carreira. Ou seja, a gente pensa, coitado, agora que eles não estão fazendo a música, eles foram com Deus. Não foram, não. A carreira solo deles manteve mais excitação pra esses meninos quando eles voltaram. Mesmo o Direction, né, que a gente tá aí comparando com o BTS, deu hiatus eterno, que na verdade virou um disband. E tem muita coisa acontecendo nesse feito que tá deixando todo mundo aí meio polvoroso. Cara, se eles não tivessem dado esse hiatus, a gente não teria a carreira belíssima do Zayn, do Harry Styles. A Isa foi no show do Louis, tipo, tá todo mundo muito bem. E mesmo com todas essas coisas, Liam falou não sei o quê, o Zayn tá nananã. O One Direction nunca esteve tanto na boca do pessoal. Tipo assim, se eles fizessem um comeback agora, eles iam pro Hot 100. Com certeza. Eles iriam pro primeiro lugar na Hot 100. Ou seja, não é de todo uma coisa ruim. Pelo contrário, talvez o BTS esteja fazendo a melhor coisa pra carreira deles. E um PS, a gente nunca, em hipótese alguma, comparem as situações do One Direction com o BTS. Além de que o sistema, né, no K-pop, a empresa toma conta de você por vários anos através de contratos, e no A-pop é tudo contratualmente por CD, os meninos do One Direction nunca serão capazes de ter a relação que os meninos do BTS têm. E não é desmerecendo o One Direction, a carreira deles, ou até mesmo a relação que eles construíram, mas a relação de pessoas que moram juntos enquanto família por 13 anos, eles viveram mais tempo enquanto irmãos do que com as próprias famílias. Eles são família, eles se amam mais do que tudo. Não dá pra comparar a situação em hipótese alguma, nem contratualmente, muito menos em relacionamento. Então parem. Cara, e pensar que agora a gente vai ter 7 carreiras solos, 7 CD, 7 momentos de promoção. O conteúdo que a gente tinha do BTS não acabou, ele só multiplicou. E o BTS veio pra ficar. O impacto que eles fizeram na indústria da música não foi pouco. Eles vieram de baixo, literalmente para o topo do mundo. Eles saíram de cidades pequenas da Coreia do Sul pra Casa Branca, gente. Eles fizeram uma coisa histórica. Eles se tornaram líderes mundiais, rostos de nação, rostos de uma geração. O impacto deles jamais poderá ser reduzido à música. Eles enfrentaram preconceito, xenofobia, falta de recurso, boicote e chegaram em lugares que ninguém nunca chegou com um trampolim tão raso dentro dessa indústria. A gente tá vendo os melhores anos deles. A gente tem que acreditar na letra de Yet to Come. Realmente, o passado foi o melhor, mas o que tá por vir é ainda maior. Então não fiquem tristes. O BTS não acabou. Quando daqui a algum tempo eles voltarem como um grupo num palco, não vai ser só mais o 7 ali em cima do palco, vai ser o 7, mas toda a bagagem que cada um deles cultivou ao longo desse tempo na carreira solo deles. Com certeza o melhor ainda está por vir, fiquem tranquilos, não é o fim do BTS. Então é isso, gente, espero que vocês tenham gostado, espero que vocês tenham entendido, ventila aqui o que você tá sentindo e são safe space pra você falar, porque eu sei que foi triste, eu chorei, todo mundo chorou, a gente ficou mal, mas a gente sabe que é o melhor que eles poderiam ter feito. Infelizmente, realmente, descansar a imagem é necessário nessa indústria tão competitiva e eles estão fazendo certo. Então é isso, gente, espero que vocês tenham gostado, se inscreve no canal, dá like nesse vídeo, tudo sempre. Acho que a gente às vezes faz, já sabe, né? E hoje tem live de noite e roxinha. Um beijo. Tchau. E, gente, o Tay preparou uma surpresinha pro final do vídeo. A gente vai ler essa cartinha que ele postou no Weverse hoje. Estamos felizes. Todas as 7 pessoas têm ritmos diferentes em tendência de personalidade, gostos e desgostos. Mas todos os pensamentos do ARMY são os mesmos, então eu tive que ir pra Lua. Por 10 anos tive medo de sempre olhar pra cima e seguir em frente. Tive que desistir de mim pela equipe e não conseguia contar as diretrizes e dificuldades que sempre vêm depois da felicidade nela. Agora é o começo de nossos passos saudáveis para permanecermos à prova de balas por um longo tempo. Então, eu acredito que o ARMY realmente gostará. ARMY e Bulletproof têm uma linha roxa, então vamos olhar por um longo tempo para que a cor não quebre e a riqueza da cor dure. Nós amamos muito os ARMYs.